bastante gosto de estar aqui dentro do quarto Cast Fora Camilo. E agora, partida para a terceira prova do programa. Vão agrupados os competidores. Kinski vai aproveitando-se, vai tentando a primeira colocação, acostado por dentro por Dom Bolinho. Dom Bolinho avança em parede, saca a pequena vantagem na ponta. Kinski corre na segunda colocação. Em terceiro por dentro vai Cast Fora Camilo. Na ponta, Dom Bolinho, ele galopa, um corpo todo de vantagem. Kinski por fora tenta encostar no ponteiro, enquanto Cast Fora Camilo avança muito por dentro e já vem tentar a primeira colocação, mas Dom Bolinha se mantém, um corpo todo de vantagem. Lá por fora, Kinski não se entregou, retomou o segundo, com Cast Fora Camilo em terceiro. Os demais vão afastados, na ponta sempre Dom Bolinha, um corpo todo de vantagem, avança muito por fora, Kinski tenta encostar no ponteiro, e Cast Fora Camilo também vai tentando entrar na briga, mas Dom Bolinha prossegue na frente, um corpo todo de vantagem, sempre para Kinski em segundo, Dom vai aparecer em terceiro, Cast Fora Camilo, os demais afastados, na ponta Dom Bolinha, um corpo todo de vantagem, avança muito por fora, Kinski vem tentar desalojar o ponteiro, que ainda se mantém, com pequena vantagem na frente, aberto, Cast Fora Camilo vai vigiando os dois, olha que os competidores vão se preparando para o tiro direto, e lá vem eles em plena reta final, a 250 do espelho.